Olá, professores e professoras! Sejam bem-vindos a mais um encontro. Vocês sabem que ao acessar a sala virtual, vocês acessam com o perfil de professor. Isso significa que vocês visualizam esse ambiente virtual como professores, ou seja, vocês veem mais coisas que os seus estudantes. Mas vocês sabem como eles veem a sala virtual? Para entender como os estudantes veem a sala virtual, vocês podem mudar papel para. Ou seja, Podem visualizar o espaço virtual como se vocês fossem estudantes. Que tal? Observem que em nossa sala virtual, no tópico 1, temos duas atividades, um chat e um fórum. Veja que o chat, espaço de conversa, aparece em cores vivas e que o espaço de diálogos aparece em cores mais fracas, em cinza. Isso significa que o chat está visível para os seus estudantes e que o fórum ainda não está visível. Mas por que o fórum aparece para vocês? Porque vocês, professores, podem editar as atividades antes de torná-las visíveis, ou seja, disponíveis para os seus estudantes. Para saber mais detalhes sobre edição de atividades, visite neste curso o tutorial Ativando a Edição. sendo assim, como vocês visualizam mais elementos do que seus alunos, vocês podem conferir exatamente como eles visualizam a sala de aula virtual e o que de fato está disponível para eles, certo? Então, como mudar o papel para visualizar como estudante? Vamos lá! Primeiro, role a barra de rolagem para baixo. Vamos até o bloco Configurações. Observem que neste bloco temos o item Mudar papel para. Clique sobre ele. O item Mudar papel para se expandirá. Então, aparecerão as opções de perfis para os quais vocês podem mudar o papel. Vamos testar mudar o papel para o perfil de estudante. Clique sobre ele. Vamos ver agora todas as modificações que aconteceram em nossa sala de aula virtual depois que mudamos o papel para estudante. No tópico 1, vejam que aparece somente o chat. Lembram que eu disse que o chat estava com cores mais vivas porque estava visível para os estudantes? Então, seus estudantes estão vendo somente o chat e não podem ver ainda o fórum. E de que forma eu sei que estou visualizando como estudante? No canto superior direito da tela, aparecem algumas informações importantes. Primeiro, mostra como quem você acessou esta sala de aula virtual. Ou seja, aparecerá o seu nome. No meu caso, meu nome é Professor Teste. Ao lado do meu nome, aparece a palavra Estudante. Isso significa que você está visualizando sua sala de aula virtual como estudante. Lá em cima, ao lado da palavra Estudante, Há algumas palavras entre parênteses. Retornar ao meu papel normal. Ou seja, isso significa que se você clicar aí, você pode sair do perfil de estudante e retornar ao seu papel de professor. Não vamos clicar aí agora, pois quero mostrar outra coisa a vocês. Há também outra forma de vocês retornarem ao seu papel. Vamos novamente ao bloco Configurações. Observem que no bloco Configurações, no item Mudar Papel para, ao invés de aparecerem uns papéis, aparecem os termos Retornar ao meu papel normal. Isso significa que também, ao clicar aqui, vocês podem voltar a visualizar sua sala de aula virtual como o seu perfil de professor. Vamos fazer isso? Percebam que agora voltamos ao nosso papel normal de professor. Com isso, voltamos a visualizar no tópico 1 o espaço de diálogos, que é a atividade que está somente visível para a gente. Pronto! Viram como é fácil mudar o papel para o perfil de estudante e poder visualizar como eles? Vocês podem fazer isso sempre que acharem necessário. Principalmente para saber se tudo o que os estudantes devem visualizar está realmente disponível para eles. Até mais!